E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Marcelo Morandini e sejam muito bem-vindos ao canal Ontem nos Cinemas. O vídeo de hoje vai ser um unboxing só de VHS que eu comprei do meu amigo André Serra, da Ômega Videolocadora. Tem bastante raridade aqui, inclusive acho que mais uma das minhas fitinhas em japonês. E caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faça sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando outro vídeo desse estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilha com os amigos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E claro, pega a pipoca, o refrigerante, o videocassete e vem comigo! Marcelo Morandini apresenta... Unboxing e reviews de filmes e colecionáveis. Ontem nos cinemas. E mais uma vez eu fiz compras de VHS aqui com meu amigo André Serra, que é da comunidade de colecionadores de VHS, que ainda tem uma locadora ativa em Minas Gerais. E eu comprei muita coisa não, né, pessoal? Um lote bem pequeno de filme escolhido a dedo. Era um pacote de comédia. E eu comprei essas fitas lá do André pelo leilão lá do grupo de WhatsApp lá de VHS. Vieram bastante coisas aqui, inclusive de comédia, pessoal. Acho que a grande maioria é de comédia. Vamos abrir aqui tudo juntos. E vamos começar, lógico, com o cinema brasileiro. Eu já tenho a versão desse em DVD duplo, que veio o filme de longa-metragem e a série de O Alto da Compadecida. E eu sou meio louco e eu guardo filmes em vários formatos, dependendo do filme. Esse vai ser um deles, que é a edição em VHS de O Alto da Compadecida, com Selton Mello, Matheus Nachtigallet, Fernanda Montenegro e grande elenco. E olha só, a fitinha em ótimo estado, já na época, né, da saudosa Columbia não ter selos mais, já vir nesse padrão aqui, já com a impressão direto na fita. Muito legal, muita nostalgia aqui, O Alto da Compadecida. O próximo filme que o André me mandou foi, olha só, pessoal, nostalgia pura. O primeiro filme de Loucademia de Polícia em VHS da minha querida Warner Brothers. Eu já tenho esse box em Blu-ray e agora, na medida do possível, por que não o VHS? Inclusive, já tem um outro volume aqui nesse lote que veio. E aqui, olha, pessoal, isso aqui, claro, eu conheci esse filme pelo VHS, muito antes da televisão passar, na versão legendada. Aqui eu vou abrir para vocês verem a fitinha, olha só, com o selinho do Concine. Nessa época não existia ainda a UBV. Aqui a fitinha em ótimo estado, já rebobinada, sem multas, sem nada. E aqui, conforme eu falei, vieram dois volumes do Loucademia. Veio o 1 e o 2. Olha só que raridade isso aqui. Inclusive, eu tenho todas as capas dos filmes de Loucademia de VHS, que eu acho que eu comprei do Valgoy. E me faltava a capa do 2. Agora não consegui, não apenas a capa, mas também com o filme dentro de Loucademia de Polícia 2, A Primeira Missão, que esse eu acho, se não for o mais hilário, seria um dos mais hilários que eu recordo muito de ter visto pela televisão. E tem aqui, lógico, o vilão Zed, com aquele jeito dele falar, muito engraçado. E, é claro, é hora de reviver isso lá no bom e velho VHS. Olha só a fitinha em ótimo estado de conservação, com todos os seus selos intactos. Pessoal, muito nostálgico isso aqui. A locadora que eu frequentava, inclusive, tinha toda a coleção e eles colocavam uma do ladinho da outra para as pessoas alugarem. Então fechou aqui os Loucademias de Polícia, fechou o Alto da Compadecida e continuamos com comédia. Temos aqui um Morto Muito Louco Parte 2. Esse filme eu acredito não ter sido lançado em DVD oficialmente, saiu pela Continental, me parece, pelo algum dos selos que eles têm, mas não saiu por outra distribuidora. E eu tenho aqui o VHS de O Morto Muito Louco Parte 2. Eu não sei se esse filme eu tenho repetido aqui na minha coleção, parece que inclusive eu já tenho ele, vou dar até uma conferida.
meio que eu fechei esse lote aqui, era o lote lá do leilão de VHS, foi o lote fechado. E outro clássico, na verdade, dois clássicos incríveis, são da minha querida Warner, Férias Frustradas, pessoal. Dois volumes eu já tenho, o primeiro Férias Frustradas, em VHS, me faltava o segundo e o terceiro, e vieram esses dois aqui no lote do André Serra. Inclusive eu tenho esses todos os filmes da coleção Férias Frustradas em DVD, mas eu sou muito louco e estou mantendo também em VHS, porque é aqui que veio a minha memória afetiva de eu ter visto e alugado nas locadoras na época. Eu estou mostrando as duas simultaneamente, porque mais ou menos elas seguem aquele padrão da Warner, né? De fotos, inclusive, de, enfim, de tudo. Eu também tenho as capas desse filme, talvez eu substitua, caso eu veja aqui que tem algum defeito. Eu sou meio chato assim, sabe? Com capa, essas coisas assim. Tá aqui a fita com o selinho da Warner, toda seladinha, aparentemente em ótimo estado. Aqui direitinho, falta uma limpezinha, a gente consegue tirar todos esses resquícios de etiquetas, que dependendo eu deixo, dependendo eu tiro. O próximo aqui tá melhor ainda, olha só, tem o selo da Duplilab aqui, que era o laboratório de duplicação da época do VHS da Warner. Todos os selinhos intactos. Muito legal, André, essa coleção. E finalizando, eu vou deixar aqui nos cards o link do vídeo que eu fiz sobre os VHS japoneses que eu comprei lá do André Serra, e ele vai achando os filmes e vai me vendendo aqui. Ele achou mais um, que é o especialista com o Sylvester Stallone e a Sharon Stone. Aqui não diz nada em inglês, existe isso aí, diz, na verdade diz aqui em inglês, mas o resto aqui é, tá tudo em japonês mesmo, não entendo japonês, não sei o que tá escrito aqui, mas eu acredito que é sinopse do filme, né? Eu acho. E também o título dele em japonês. Olha só que legal esse padrão da Warner, como eu sempre, o padrão deles é ter esse flat da outra cor, ter um monte de coisa, um monte de etiquetas aqui, vou manter todas, desse caso, todas, lógico. O selo é único assim, vertical, diferente daqui do Brasil, né? Não tem selos duplos. E é isso, pessoal, essa aqui é mais uma fita japonesa para minha coleção japa de filmes americanos. E o que vocês acharam dessa pequena, porém valiosa, saudosista compra? Coloque aqui embaixo nos comentários. E caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faça sua inscrição. Ative o sininho para saber quando outro vídeo estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilhe com outros VHS maníacos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E se der um tempinho, dá uma olhadinha aqui à sua direita, que tem muito vídeo legal no canal. Nos vemos no próximo. Até lá!